e continua nesses problemas. Eu espero que com essa nova diretoria, o Gilmar é uma pessoa competente, conhece bem o futebol, consiga trazer ao Flamengo novamente aquela formação forte e revelar jogadores que sempre foi o forte do Flamengo. Vai começar o jogo aqui no estádio do Pacaembu. Esta tarde tem também Botafogo e São Paulo no Maracanã. Nós estaremos acompanhando. Bola rolando. Está em jogo aqui no estádio do Pacaembu em São Paulo. Corinthians e Flamengo, torneio Rio-São Paulo. Corinthians buscando a primeira vitória. O Flamengo chegar perto do São Paulo, que é o líder do grupo. Corinthians vai para o campo de ataque com o Edu. Toque do Marcelinho um pouco mais atrás, Amaral e Edu. Esse é o Vampeta. Recebendo pela intermediária, se mandando para o campo de ataque, fazendo abertura até a direita, onde está Índio. Cruzamento para a área. Sobe Ronaldo. Tira a primeira bola cruzada para a área do Flamengo. Corinthians começa o jogo no ataque. Olha o Marcelinho. Jogada de efeito, jogada bonita. E Kleber defende. Se o Marcelinho veio nesse ritmo, é para a torcida do Flamengo se preocupar e para a torcida do Corinthians se animar como se anima no Pacaembu. Foi um lindo lance e o grito de Timão fazendo o som aqui no estádio do Pacaembu. O Flamengo está tocando bola. O Romário bateu falta sozinho, né? Romário bateu a falta para ele mesmo, porque o companheiro dele não entendeu e deu dois toques. E a regra é clara, dois toques é tiro indireto. Faz tempo que não se vê isso, né? O jogador bateu a falta para ele mesmo. Vem o time do Corinthians com o Mirandinha. Caindo lá pela direita, parte para cima da marcação. O toque foi feito pelo Ronaldo, o Corinthians recupera. É Amaral quem domina no meio campo. Do lado dele, o Vampeta, o organizador das jogadas do Corinthians. Que grande bola do Vampeta para o Índio, cruzamento para o meio da área. Jorginho chegou na cobertura, Fabão se cobria, o Ronaldo dá um bico na bola, o time do Flamengo sente de novo a chegada perigosa do Corinthians. É mais um escanteio. Marcelinho batendo de pé esquerdo. Tirou o Beto. Bola cai no rebote com o Romário. Tentou a jogada entre as pernas do Vampeta, o Corinthians recupera. Índio. Saiu na cobertura. O Ronaldo, o time do Flamengo, vai tentar se organizar pela primeira vez. Até agora foi só apertado. Aí põe a bola no chão e vem com Pimentel e Wagner. Tentava o Beto, a antecipação foi boa do Marcelinho. Wagner recupera. Toque de primeira do Romário para o apoio do Pimentel. Abriu o Iranildo, recebeu. Joga no meio com o Leandro. Foi o primeiro toque na bola de Leandro com a camisa do Flamengo. A bola do Pimentel vai de graça para o goleiro Ney. Corinthians começa alucinante, Casagrande. O Corinthians está tentando se organizar novamente, né? Voltando o Edilson, o Gamarra, dá mais tranquilidade, principalmente na defesa. O Índio bem, o Vampeta voltando a jogar aquele futebol que jogou no final do ano passado, abrindo bem a jogada. O Corinthians é uma grande equipe, tem que resolver esses problemas fora do campo. Se resolver isso, é uma equipe que pode vencer até a Libertadores da América. Olha a chegada do Edu pelo meio, trabalha bem com o pé esquerdo. Rolou no meio, o rebote é do Edilson. Mirandinha passou por ele, o juiz já estava dando um impedimento. Mirandinha adiantado, Silvinho também. O impedimento foi marcado. Casagrande está se referindo aos problemas do Corinthians fora de campo. O Edilson cobra uma dívida. Veja aí o impedimento, ó. Claramente adiantado o Mirandinha. Ou está na mesma linha, Arnaldo? Pouco na frente, por esse ângulo. Mostra que está um pouco na frente do último zagueiro. O Edilson pede R$1.100.000, referentes ainda aos 15% da vinda dele lá do futebol japonês. Outros jogadores têm questões financeiras para arrumar. O Mauro Naves acompanha bem de perto o dia a dia do Corinthians. Vai dar trabalho para a diretoria, né, Mauro? Todas essas questões. Vai dar bastante trabalho, até porque o clube está sem dinheiro. Existem jogadores também com cláusula salarial em dólar. E aí está complicado agora. Olha lá o Flamengo. O cruzamento acabou sendo muito forte, o Romário vem aqui buscar, toca bem na bola para o Pimentel, a torcida do Flamengo gosta, o cruzamento do Pimentel, pega o Leandro na trave, no rebote, gol! Beto do Flamengo!
torcida rubro-negra fazendo festa no Pacaembu. No do Leandro, a bola bateu na trave. Aí no chute do Beto ficou muito fácil, ele estava sozinho, o Ney no chão. Veja de novo o lance. Posição legal, gol normal, Arnaldo César Coelho. Gol legal. A posição primeiro do Leandro era perfeita. Chutou, veio na trave. O Beto estava atrás da linha da bola no momento que o Leandro chutou. Pegou o rebote, fez o gol. Gol legal. Parabéns ao Bandeirinha que interpretou de forma correta. 5 minutos. Beto. O Corinthians teve 2 ótimas chances e o Flamengo abre o placar com 5 minutos de jogo. 1-0 contra o Corinthians. Corinthians que tenta a resposta. Klemer passou por ele, passou pelo Pimentel. A bola vai saindo, é só arremesso para o time do Flamengo. O jogo é assim, né, Casagrande? Você ataca 1, 2 vezes em 5 minutos, aí toma um gol. A defesa bobeou, não? Bom, o Flamengo é uma equipe de tradição, não pode falhar. Agora você vê o cruzamento, a falha do Gamarra é incrível. A defesa todinha saiu, só o Gamarra ficou ali atrás, deu condições para os 2 jogadores do Flamengo. De novo o Flamengo chega com perigo, condição boa para Romário. Vai para cima da marcação, grande drible. Que golaço! Do elástico que consagrou Rivelino, o toque da bola sutil que consagrou o artilheiro Romário, o melhor do mundo em 94, um dos melhores do mundo ainda hoje, gol de craque do jogador do Flamengo Romário. O drible do Amaral foi qualquer coisa e o toque para definir o placar, maravilhoso! O Corinthians tenta a resposta, o jogo pega fogo a 1000 por hora no Pacaembu. 2 para o Flamengo, 1-0 para o Corinthians com 7 minutos do primeiro tempo. Marcelinho na cobrança de escanteio. Bola vai passando. Você que jogou lá na área, ver um gol desse deve dar um prazer danado, Casagrande. Dá para todo mundo prazer. Dá um prazer incrível, principalmente o Romário é um excelente jogador. O Romário em condições, podendo jogar com moral, ele ainda é o melhor atacante do mundo. Não tem ninguém para ele, na minha opinião. Tem o Ronaldinho, o grande jogador, o Zidane, que está aparecendo também. Mas o Romário em forma, ele é incrível. Dentro da área não tem ninguém. O espaço que ele usou foi brincadeira. Deu o drible, aquele elástico que o Rivelino dava, né? Ameaça, joga a bola para um lado e já puxa para o outro. Levou a bola para o pé esquerdo e bateu com o direito, tirando do goleiro. Maravilhosa jogada. Olha ele aí de novo. Agora arriscando para o gol e chutando para fora. O Romário foi o principal artilheiro do Flamengo nos últimos 4 anos. E só em 99 ele já marcou 4 gols. E tem um duelo nesse jogo do melhor jogador do mundo de 94, um dos melhores atacantes ainda hoje, como disse agora o Casagrande, contra o Gamarra, que foi considerado o melhor jogador brasileiro do Campeonato Brasileiro de 98, que é um dos melhores zagueiros do mundo. É a briga do Gamarra com o Romário. E essa briga já tem uma certa história e um placar. Vamos acompanhar essa falta aí do Marcelinho e eu já conto já. Torcida do Corinthians fica meio calada, meio atônita no estádio do Pacaembu. Bola vai para fora, direto para tiro de meta. Gamarra e Romário já se enfrentaram 8 vezes. 6 vezes o Gamarra jogando pelo Internacional e 2 o Gamarra jogando pelo Corinthians. Nesses 8 jogos, 2 vitórias do Gamarra, impedimento marcado. 2 vitórias do Gamarra, 2 empates e 4 vitórias do Romário. Veja aí de novo o impedimento. Está um pouco à frente o Leandro, Arnaldo? O Iranildo, que passou, atrasou muito o passe. E o característico do impedimento é o momento do passe, portanto, impedimento. O duelo Gamarra, Romário, Corinthians e Flamengo começa com uma bela vantagem do Flamengo. 2-0. Estamos com 9 minutos do primeiro tempo. Um de Beto e outro de Romário. Golaço do Romário, que vai valer a pena ver muitas vezes. O show do intervalo vai mostrar de novo para você. Aí vem o Corinthians, tentando botar a cabeça no lugar e a bola no chão. Mirandinha reclamou de que foi atropelado, o juiz mandou seguir. Lançamento do Atirson, buscava o Leandro, boa presença do Batata.
Kleber, só complementando os problemas do Corinthians, além agora desse 2-0. São maiores agora, né? É, exatamente. Além de tudo, não foi pago ainda o prêmio pela conquista do Campeonato Brasileiro. Isso tumultua muito o ambiente, Casagrande? Olha, não deveria tumultuar, né? Mas eu não sei qual é o relacionamento dos jogadores com a diretoria, entre eles mesmo. Foram campeões no ano passado. Talvez o Corinthians merecia um pouco mais de crédito, mas o jogador tem que receber. Foi campeão, foi feito o acordo, então tem que receber. Isso é justo, né? É, o que tem acontecido é que foi formada uma comissão, eles foram conversar com a diretoria e há uma promessa de que esse pagamento aconteça amanhã. Corinthians perde por 2-0, vem para o campo de ataque. Edu tocando com o Marcelinho. Edu de novo. Aparece bem o Silvinho. Ele dividiu a primeira bola com o Fabão. O rebote do Pimentel, que mandou para longe. O Corinthians ainda insiste. Vai para o ataque com o Índio. Chegou no fundo, bateu na bola. Foi travado na hora H. Ainda consegue recuperar a bola. É o time do Corinthians apertando. Cruzamento para a área. Tirou o Ronaldo. Olha a dividida do Beto, impedindo o chute do Vampeta. Bola sobra limpa aqui com o Gamarra. O Vampeta vai voltando para chamar essa bola para tentar a saída de jogo. O Corinthians prefere o jogo lá com o Índio. Edilson, boa bola para o Mirandinha. Ele foi para cima da marcação. Chegou firme na bola. O Ronaldo tomou dele. E aí o Flamengo vem de novo na velocidade. Olha o Romário, olha a arrancada do Romário. Beto se manda pela esquerda. Romário viu, rolou. Antes da bola chegar, Gamarra se atira e consegue o corte. Marcelinho. Bola na esquerda por Edilson. Tem boa chance de encarar uma marcação individual aí. Parte para o lance. Agora já chegaram dois jogadores. Vinha na cobertura o Pimentel. Chegou bem ajudando o Jorginho. No Maracanã, também movimentação de placar com o gol marcado por Bebeto. O Flamengo aqui vence por 2-0. Lá no Rio, Bebeto faz 1 para o Botafogo, 0 para o São Paulo. Os times cariocas começam bem a rodada deste domingo. Vamos ver só esse lance aqui do Romário para depois a gente curtir o gol do Bebeto. Aí o trabalho do Iranildo. Dominou, rolou para o Leandro, ajeitou de novo para o Iranildo. Batata não deixa a bola chegar. Silvinho tentou completar, a bola cai no Marcelinho. Aí a saída do Corinthians com o Vampeta. Vai embora o Vampeta, foi falta nele. Vamos para o Maracanã, o gol do Botafogo, Galvão Bueno. Botafogo, Paulo César puxou para trás. Olha a chance para Bebeto, aí não perdoa, bateu Bebeto. Gol! E o Bebeto não perdoou mesmo. 1 para o Botafogo, 0 para o São Paulo. Aqui 2-0 Flamengo contra o Corinthians do Pacaembu. Vem tocando o Romário. Está vindo buscar o jogo, está chamando a partida para ele, fazendo, olha, um partidaço até agora. O Amaral está tonto na marcação do Romário. Agora tomou essa bola entre as pernas. Globo, um caso de amor com você. Skol, a cerveja que desce redondo. Nós temos neste grupo do Rio São Paulo, o grupo 2, o São Paulo com 4 jogos, 4 vitórias, 12 pontos ganhos, já classificado para a semifinal. O Botafogo tem 3 jogos e 4 pontos ganhos. O Flamengo também tem 4 pontos ganhos, mas com 4 jogos. O Corinthians jogou 3 vezes e perdeu todas, não tem nenhum ponto. Vem o cruzamento do Atirson, Gamarra, protegeu, não deixa a bola ir embora pela linha de fundo e sai para o jogo. Com esses resultados de hoje, se eles forem mantidos, Flamengo e Botafogo estão indo para 7 pontos e o jogo entre eles vai acabar sendo a partida decisiva do grupo para definir quem fica com a segunda vaga, já que o São Paulo está classificado. Agora um impedimento aqui do Iranildo, lá na direita. Hoje está 2-0 o jogo. E esse 2-0 é o resultado mais frequente no confronto Corinthians e Flamengo. 5 vezes ele já aconteceu. 3 vezes favoravelmente ao Corinthians, 2 vezes para o Flamengo. Está se mantendo então a escrita. Agora tem muito jogo pela frente. E o jogo está com pinta de ser um jogo de muitos gols, né, Casagrande?
É, agora o Corinthians tem que sair para recuperar o resultado, vai estar tá aberto, está um pouco longo, né? A defesa está atrás, o ataque está lá na frente, o meio fica vazio. E o Flamengo está bem organizado, está compacto. Até o Romário está voltando, só fica o Leandro na frente. O Corinthians corre o risco de tomar até uma goleada aqui no Pacaembu. Apesar que é o Corinthians jogando em casa, é sempre perigoso, tem que ser sempre respeitado. Não acertou o pé o Marcelinho, a bola foi direto para o Klemer. Aí o Romário. Romário rola a bola para o Atirson. Atirson no meio para o Iranildo, tentou a jogada, a bola acabou batendo no juiz e o Corinthians sai para o jogo. E o Rio-São Paulo tem sido, nesse ano de 99, um torneio com muitos gols, as médias são altíssimas e as viradas acontecem. O Santos ontem estava ganhando do Vasco lá em São Januário por 2-0. O Vasco, jogando em casa, no segundo tempo virou o jogo. Quer dizer, o Corinthians pode fazer a mesma coisa e isso só faz garantir um grande espetáculo para você. Olha o Corinthians chegando com o Marcelinho. Tentou a parada. Estava esperto na marcação o time do Flamengo. Ontem o Palmeiras venceu o Fluminense também de virada. Estava 1-0 para o Fluminense. Ontem eu estava em São Januário e um jogo muito parecido com esse. O Vasco e o mal organizado no campo, mal posicionado. O Santos jogando muito bem, poderia ter feito 4, 5 gols antes de tomar o primeiro e acabou perdendo de virada. E esse primeiro tempo está assim, o Flamengo se forçar um pouco pode até fazer mais gols. Mas o Corinthians pode se organizar no segundo tempo, até mesmo no primeiro, e conseguir reverter o resultado. Nós já passamos de 16 minutos, está 2-0 para o Flamengo. O torcedor do Corinthians, claro, está meio quietão. O Romário saiu do campo agora há pouco e teve uma conversa ali bem ao pé do ouvido com o Evaristo de Macedo. Ele disse que o jogo está muito duro e quem já está sentindo lá é Leandro. Tomou uma pancada e está sendo retirado de marca. Foi nesse lance aí com o Gamarra. O Romário está jogando hoje, parece mais como um segundo atacante, não como um homem mais enfiado, né, Casa? Servindo, fazendo passes e ele é bom nisso também. Ele é bom nisso, ele sabe que é perseguido, ele sai da área, a defesa sai atrás dele e abre um espaço muito grande para o Leandro, que é muito mais rápido que ele. Então ele enfia bem a bola, o Leandro é rápido, é veloz, tem o instinto de artilheiro também, então ele está atraindo a defesa do Corinthians para sair da área. E o técnico Evaristo de Macedo me confirmou aqui que foi ele que pediu para Romário jogar um pouquinho mais atrás. Ana Zimmermann acompanhando todos os detalhes ali perto do banco do Flamengo, perto do técnico Evaristo de Macedo, aí o Romário, que está participando barbaridade do jogo. Olha como ele vem buscar, ó, no meio campo. E com a inteligência que tem, toca de primeira. Deu no Iranildo, recebe de volta. Bom passe pro Pimentel. E aí o Bandeira deu um impedimento ali do Iranildo. O Iranildo tava a meio metro do Bandeira. Muito bom esse Bandeira aí, o Moutinho Rodrigues. Veja, impedimento correto. Aqui na... é o impedimento mais difícil, porque é um impedimento a um metro dele. Parece fácil, mas é o mais difícil. Foi importante a escalação desse Bandeira aqui, é da FIFA, com um árbitro novo, que é esse Samir Iaraki, que até o momento não aparece no jogo. O que, segundo quem entende de arbitragem, é ótimo, né? Exatamente. A autoridade que consegue passar desapercebida durante 90 minutos é bom. O time do Flamengo sai jogando lá pela esquerda, o arremesso lateral, a bola está com o Beto. O autor do primeiro gol vira o jogo aqui na direita para Pimentel. Pacaembu recebe um belo público também, a presença de público tem sido muito boa no Rio-São Paulo. O torcedor do Corinthians está meio calado, não sabe ainda o jeito, não encontrou ainda o caminho para empurrar o time. É claro que uma torcida normalmente participa do jogo conforme o time sugere, né? O time do Corinthians está meio perdidão ali e a torcida também fica calada. E a do Flamengo, é claro, é só alegria. Vem jogando o Corinthians com o Amaral. Lá na direita, a bola para o Índio. O Beto chega na marcação, cerca, o Mirandinha sai pela direita, o Atirson vai atrás dele, domina. Tentou o lançamento para o Leandro, boa antecipação do Gamarra. Aí o Amaral girando. Ela fica dividida ali, todo mundo brigando por ela, ela bate em um, bate em outro, espirra para cá, para lá, até o Edu botar no chão e toma uma travada. Chegou pesado e pintou o primeiro cartão amarelo do jogo aí para o Ronaldo. Cartão merecido, entrou de forma violenta e o juiz em cima marcou a falta e deu o cartão amarelo. Joga o Corinthians com Vampeta.
Encosta a bola no Marcelinho, o Vampeta abre pela direita. Se soltando um pouco mais o Vampeta, fica mais preso nesse momento do jogo o Índio. E a defesa do Flamengo muito fechada impede o toque de bola do time corintiano. Iranildo. Aí o Leandro se mexendo. Romário se meteu lá dentro da área. Bola para ele, sai o Ney e faz a defesa. Globo, um caso de amor com você. Havaianas, as legítimas, todo mundo usa. Boa jogada do lado direito do Corinthians. O cruzamento do Edilson acabou sendo descalibrado. Pegou muito forte na bola, não pegou legal. Ela foi para fora para o tiro de meta que o Klemer vai cobrar. Sai de baixo. As confusões de uma família que é um escândalo. Hoje, depois do Fantástico. Já vamos passando de 20 minutos e meio. O Flamengo está na frente, 2 a 0. Um de Beto, o outro de Romário. Olha o Romário onde está, recebendo a bola pela direita. Não errou um passe praticamente. Aí o Batata sai na briga, na caça ao Leandro, consegue tomar a bola. Depois leva um tranco do Leandro, não gostou. E a falta do Beto em cima do Edu. Edu tem pressa, rola a bola até Vampeta. Se manda o Índio. Bela visão de jogo, precisão no passe do Vampeta para o Índio. Ele vai para o ataque. Tentou o Marcelinho. Cortou o Wagner, a bola volta, é do Corinthians, domina Vampeta. Boa abertura agora para o Silvinho, ajeitou, bateu cruzado e a bola vai para fora. Começa a aparecer do lado corintiano, Casagrande, o jogo do Vampeta, que é o homem que recebe todas as bolas e faz essas viradas de jogo. É o jogador mais lúcido do Corinthians, aquele que não está indo para o choque, né? Ele está sempre livre, ele pega a bola, dois toques, ele vê o Índio passando, ele vê o Silvinho passando, ele consegue enfiar uma bola para o Edilson. Então é um jogador que está realmente tentando desequilibrar ou criar a jogada do Corinthians. É o principal jogador do Corinthians nesse momento. Olha o Edu chegando bem pelo time do Corinthians, a bola caiu no pé direito dele, ele tentou um chute. O pé esquerdo é o bom, ele tinha que bater com o direito, acabou batendo e pegando mal na bola, ela saiu torta à direita do goleiro Klemer. Sai jogando o time do Flamengo. Bola no Beto. Foi para cima do Amaral. Falta dura do Amaral em cima de Beto. Amaral levou dois dribles do Romário já. Está querendo chegar antes. E às vezes chega mais pesado. Toque do Jorginho na direita. A bola passou pelo Pimentel. O Silvinho deixou ela ir embora. Fica apenas o tiro de arremesso lateral aqui para o time do Corinthians. E o técnico do Corinthians, Oswaldo Oliveira, trabalha com uma escuta na orelha direita, que é para conversar com o Valdir de Moraes, auxiliar dele, que está lá na arquibancada, e também o Paulo César Guzmão, um preparador de goleiros. Mas, por enquanto, não houve nenhum diálogo. Chega bem na bola, duro, mas na bola, correto o Batata. O passe aqui não saiu muito redondo. O Mirandinha ainda tentou, vinha acompanhando na marcação. E jogou para fora o Fabão. Mirandinha. Bola bateu no Wagner. A volta do Marcelinho. Virou bem o jogo. Atirson e Índio na jogada. Melhora o Atirson. Já botou na frente. Tem a chance de puxar o contra-ataque. O passe para o Beto foi na dividida. Ganhou o Gamarra na hora da dividida. Outra dividida. Agora deu Flamengo. Erra a saída de bola o time do Corinthians. Beto enfiou para o Leandro. Olha o terceiro, Ney. Pega o rebote Romário. Jogou na área. E o juiz está dando impedimento. Está dando impedimento para o jogo. Talvez ele tenha considerado que só tinha um zagueiro dentro do gol e o Ney estava fora. Está aí confirmando o impedimento o árbitro Samir. O impedimento foi marcado pelo assistente Wilton Moutinho. Olha aí, ó. Eu acho que não tinha impedimento nenhum, não, hein? Hein, Arnaldo? É bom ver o momento do passe. No momento do passe, tinha um goleiro dentro do gol, um zagueiro dentro do gol, mas o goleiro estava fora do atacante. Tem que repetir o momento do passe para ver a posição do goleiro. Vamos ver se ataque do Corinthians, a chegada do Silvinho, saiu bem o goleiro Klemer. A comissão técnica do Flamengo não se conformou com a marcação do impedimento e continua discutindo aqui com o juiz reserva. Lance difícil, porque tinha um zagueiro dentro do gol e o goleiro tinha saído. O importante é ver, no momento do passe, a posição do goleiro. Vamos ao lance agora. Ó, vem o rebote, ó. Romário.
impedimento. Só tinha um zagueiro dentro do gol. O goleiro estava, era o segundo, estava fora da pequena área. E o atacante do Flamengo estava saindo dentro da pequena área para pegar a bola. Perfeito o Bandeirinha, um lance dificílimo. O Bandeirinha acertou. Foi impedimento. Perfeito outra vez o Bandeira. Olha, você está vendo mais uma vez o lance, ó. O fato, Arnaldo, para não deixar dúvida, não importa se é o goleiro, se é o zagueiro. Você tem que ter dois jogadores entre você e a linha de fundo no momento do passe. Só tinha um zagueiro, não tinha um goleiro, é um só. Exatamente, Cleber. A regra diz que no momento do passe tem que ter dois jogadores entre o atacante e a linha de fundo. Não importa se é goleiro ou zagueiro. E nesse lance só tinha um zagueiro no gol. O goleiro estava fora do gol, portanto, impedimento. Andou muito bem outra vez o assistente Wilton Moutinho, ajudando aí o Samir Yara. E, portanto, interrompeu acertadamente o lance do Flamengo. É, e pela falta que fez agora há pouco em Pimentel, Batata recebeu cartão amarelo. Olha o time do Flamengo chegando, outro impedimento. A defesa do Corinthians está saindo, o Leandro vai acabar ganhando de graça um cartão amarelo, porque ele concluiu a jogada para o fundo do gol e leva o cartão amarelo. É o segundo cartão que leva o Flamengo, um do Leandro, um do Ronaldo, e o Batata justamente levou um amarelo, porque pegou pesado no Pimentel. Lateral esquerdo do Corinthians nesse lance dava condição ao Leandro. Lance difícil, porque o lateral esquerdo estava colado aqui na lateral e o Leandro estava lá na ponta esquerda. Mas na repetição do lance, nós vimos que esse lateral esquerdo dava condições. Errou agora, a bandeira. Está trabalhando bem o assistente, mas deve estar louco para terminar o primeiro tempo, porque essa linha de impedimento que faz o Corinthians mata. Dificílima a função dele. Esse lance mostrou claramente para todos que estamos aqui no Pacaembu, teria sido impedimento. Mas não foi. 2 para a equipe do Flamengo, 0 para o Corinthians no Pacaembu. Globo, um caso de amor com você. DDD via Embratel, se ligue, ligue. Vampeta acertou Romário, que está sentindo muito, dores na coxa direita. Aí a imagem, o Romário com a mão na coxa. Vampeta pegou. A torcida do Flamengo grita o nome do Romário, não está nem pensando na hipótese de perder o Romário, que está jogando muito nesta tarde, já nesta noite, ainda de céu claro, sol no horário de verão aqui em São Paulo, no Pacaembu. O juiz está marcando uma falta do ataque corintiano, uma falta do Edilson. No Maracanã, segue 1 para o Botafogo, gol de Bebeto, 0 para o São Paulo. Aqui com 1 de Beto e 1 de Romário, o Flamengo vai vencendo por 2-0. Toque de cabeça do Batata. Edu tentou corrigir. O Silvinho vai correr para evitar a saída e consegue. Corinthians melhorou ou continua perdido, Casagrande? Não, o Corinthians tem um posicionamento defensivo inacreditável. Joga em linha completamente os dois zagueiros. Ou você faz a linha de impedimento bem entrosada e todo mundo em forma, ou você não faz. Já tem uma experiência do ano passado que fez no Maracanã contra o próprio Flamengo. Isso tomou de 4, tentou corrigir no segundo tempo. Agora não pode fazer isso de forma alguma. Tem que treinar muito para se fazer. Corinthians tenta chegar à tabela do Edilson com o Índio. Ele consegue evitar a saída da bola. Tá sozinho ali, vai ter que encarar a marcação. Vem na ajuda o Marcelinho. Boa bola pro Amaral. Entrou na área, tocou pro Edilson. Aí o Vampeta arrisca o chute, a bola passa e vai para tiro de meta. O time do Flamengo vai repor. O São Paulo, aqui em São Paulo, o time do Flamengo não vence há 3 jogos do Rio São Paulo, o Corinthians. São 35 anos nesses 3 jogos. A última vez que o Flamengo ganhou aqui foi em 64 por 2-1. Isso no Rio São Paulo. Agora, no geral, somando todas as competições, 8 jogos sem vitória aqui em São Paulo, o time do Flamengo. Até agora está conseguindo quebrar esses números. Mas o Flamengo tem que se defender porque o Corinthians chega com perigo. Olha o Marcelinho, ajeitou, bateu, Klemmer! Vai para o próprio Marcelinho, o rebote, tentou o cruzamento, a bola desviada, o juiz está dando tiro de meta, considerando que depois do desvio ela voltou no Marcelinho e o Marcelinho ainda estava dentro do campo. Aí o chute, depois na sequência, ó, ele e o Ronaldo, ele vai virar, chuta em cima do Ronaldo, a bola volta nele, vai para fora, tiro de meta, acertou a arbitragem. Leandro
Teve dificuldade para dominar, o Batata chegou, bateu de cabeça, o Romário domina. Está um autêntico armador do time do Flamengo. Jogando na moral e no talento. Jorginho. Rola até o Wagner. Pimentel bateu de primeira, foi errado o passe. O Jorginho ainda tenta salvar, o Pimentel corre atrás, disputa a jogada com o Mirandinha. E o juiz pega a falta do Pimentel em cima do Mirandinha. Corinthians já faz a bola rolar enquanto você está revendo aí a falta, a disputa Pimentel-Mirandinha. Pimentel agarrou, o juiz marcou a falta e o Flamengo já recuperou a bola. Wagner, vice-campeão brasileiro pelo Cruzeiro, agora com a camisa do Flamengo, faz a abertura aqui na direita para o Leandro. Saiu na marcação o Batata, o Iranildo veio ajudar. Pimentel trabalha de novo com o Iranildo. Abertura no peito do Atirson. Domina. Vai para cima da marcação do Índio. Romário. Rolou bem a bola para o Beto. Olha que toque de calcanhar maravilhoso para o Leandro. Estava bem na jogada o Amaral, ajudando aqui o miolo da zaga. Aí o Silvinho domina. Outra vez o Amaral fica um pouco apertado. Já acha o Marcelinho. Esticando a bola até o Edilson. Ele vem para a jogada em cima do Ronaldo, falta nele. A torcida do Corinthians está reclamando muito porque o Ronaldo já tem um amarelo, Arnaldo. Ronaldo correu um risco. Esse tipo de falta, se ele não tivesse tido cartão amarelo antes, com certeza ele marcaria e daria o cartão amarelo. Mas não se justifica uma falta para cartão nesse lance. A falta é perigosa contra o time do Flamengo. É esperança para o torcedor corintiano, preocupação para o torcedor rubro-negro. Vamos passando de 31,5. É o Marcelinho na bola, para dar mais trabalho ainda para o Klemmer. Lá vem ela, fechada. Iranildo não conseguiu tirar. A bola volta é de Silvinho. Edu, Silvinho passou. Com boa visão de jogo, Silvinho rolou. E agora tem que marcar a falta, né, Arnaldo? Claro, porque a entrada do jogador do Flamengo fez com que o Silvinho tivesse que pular para não ser atingido, veja. E aí se desequilibrou e caiu. Ele não foi atingido, mas houve a intenção da falta, está certo o juiz. E aí nem importa se ele ia ou não pegar a bola, né? Exatamente, mas é que o juiz deu um tempinho para ver se dava lei da vantagem. E a regra diz que ele pode apitar atrasado, veja. Ele pensou que o Silvinho fosse levar vantagem, como não levou, apitou a falta. Outra falta, outra vez Marcelinho na batida, outra bola fechada, olha a cabeçada, Klemmer! Se atirou! Depois da bola passar por ele, e o time do Flamengo escapa de levar o primeiro gol. Olha que jogada perigosa. E a defesa é sensacional do Klemmer. Volta o time do Corinthians. Tentou arrancar dali o Vampeta, acabou ficando no chão e sem a bola. Flamengo sai, boa inversão do Beto até o Iranildo. Passou pela marcação do Marcelinho. Abertura perfeita para o Romário. Lá vem ele. Ele estava ali quando fez o gol. Vai para cima do Gamarra. Preferiu agora o passe. Amaral não deixa a bola chegar em Beto. A saída do Corinthians é com o Marcelinho aqui pela esquerda. Boa bola para a velocidade do Mirandinha. Aposta a corrida com a defesa. E aí os dois caíram, o Fabão e o Mirandinha. E o juiz marca o escanteio. O Amaral está tendo um trabalho danado. Levou dois dribles do Romário, num deles saiu o gol, mas sempre no esforço. Sempre na vontade do Amaral, chegando em todas. E agora está quase funcionando como um terceiro zagueiro vindo ajudar o time. O Flamengo tem bom espaço agora para puxar o contra-ataque. Beto, abertura. Vai dar? Não deu para o Atirson, ele saiu no pique, mas não chegou. Edmilson empata para o São Paulo no Maracanã. São Paulo está invicto no Rio São Paulo, 4 jogos, 4 vitórias. Empata agora com Edmilson. 1 para o Botafogo, 1 para o São Paulo. Essa comemoração que você ouve é a torcida do Flamengo ouvindo a informação do gol de empate do São Paulo. Porque afinal de contas, Botafogo e Flamengo estão brigando pela vaga. Se o Botafogo empatar lá e o Flamengo ganhar aqui, o Flamengo assume a segunda colocação do grupo.
Marcelinho fez a jogada, o cruzamento. Klemmer foi meio desajeitado, conseguiu o corte. Iranildo vem para brigar pelo rebote e vencer na dividida com o Edilson. Aí o Leandro domina, está marcado pelo Batata. Está pedindo uma falta, o Batata não faz, então ele toca para o Iranildo. Beto jogou de primeira para o Romário, vai para cima do Gamarra, o juiz deu toque do Romário. Vamos para o Maracanã, Galvão Bueno e o gol de empate do São Paulo. Leva 6 jogadores para o time do São Paulo, é sempre aquela briga dali, o Bandoque empurrando de caule, o cruzamento, a chance do São Paulo. Está impedido ali o jogador do São Paulo, mas ele vai confirmando o gol. Gol! Gol o Edmilson até que está fazendo no Rio São Paulo agora. Esse ele está quase dentro do gol. É claro que essa imagem aí é muito difícil para você falar, mas a sensação, inclusive, do Galvão foi aquela. Está impedido o jogador do São Paulo. O show do intervalo vai mostrar para você com mais detalhes esse gol de empate do São Paulo contra o Botafogo. O resultado negativo do Botafogo também é bom para o Corinthians, né? O Flamengo está indo para 7 pontos. O Corinthians precisa ganhar aqui, né, Mauro? Aí sim vai começar a ter lucro com esse resultado do Botafogo. Sim, exatamente. Se o Flamengo consegue a vitória, vai a 7 pontos, aí o Corinthians só poderia chegar a 6. A esperança do Corinthians de ainda brigar por classificação no Rio São Paulo está nesse jogo. Só que nesse momento de jogo, está tomando o toque do time do Flamengo. Aí o Atirson partiu, rola para o Romário, ia deixando a bola passar, o Batata foi esperto. Vampeta tenta puxar o contra-ataque, a bola com o Edilson. Chegou o Ronaldo na marcação e foi na boa, sem falta. E aí o lançamento fica de graça para o meio. Globo, um caso de amor com você. Brahma Guaraná Light, verão numa boa, numa Light. Lançamento do Marcelinho buscando o Mirandinha. O Ronaldo sai de novo na marcação, o Índio vem na ajuda, o Marcelinho já se apresentou, é para ele a bola, arriscou. Ameaçou o tiro, cruzou, o Edu brigou por ela. A bola ia ficando nas costas do Edu, ele tentou um toque ali para salvar ainda o lance, não deu. E aí o Iranildo puxa o contra-ataque. Tem na direita o Leandro. Pimentel passou, o Leandro deu nas costas, Pimentel teve que ir buscar. Aí o Wagner. Lá na esquerda o toque para o Atirson. É o Flamengo tocando bola, com muita segurança. O Atirson, lateral esquerdo, é o único jogador nesse time que foi revelado pelo Flamengo, contrariando aí o Flamengo, que sempre foi uma fábrica de craques. Vampeta. Jogou com o Marcelinho. Marcelinho esperou a passagem do Índio, jogou no Índio. O Atirson está na marcação, o Flamengo volta com 8 jogadores, só deixa o Romário e mais o Leandro lá no ataque. E aí saiu bem na cobertura o Ronaldo tomando a bola e tá aí o Atirson, a prata da casa do Flamengo. Ele que teve no Santos no ano passado, voltou pro Flamengo e o Marcos Assunção voltou pro Santos. O Fábio Baiano é outro jogador desse time do Flamengo, revelado no próprio Flamengo, veio bem novo ainda, mas não tá jogando hoje. Marcelinho partindo para cima do Atirson. É uma pisada na bola ali que ninguém gosta de dar. Aí o Atirson deu duro nele, tomou a bola. Foi bem o Atirson na jogada e o Marcelinho comete a falta. E fica bravo, não gostou. Ficou bravo com ele mesmo. Agora deu um bico na bola e vai tomar um cartão amarelo, Arnaldo César Coelho. É, o árbitro considerou uma indisciplina ele dar um bico para fora. Ele ficou mais zangado, não foi com a marcação da falta, sim, por ele ter pisado na bola, mas mereceu o cartão, porque chutar a bola para longe não deixa de ser uma indisciplina. Coração Valente, com Mel Gibson, uma superprodução do cinema, amanhã em tela quente. Torcedor do Flamengo, Casagrande, deve querer ouvir a sua opinião sobre a estreia do Leandro. Bem, muito bem, se movimentando muito, tendo um certo entrosamento com o Romário, apesar de ter treinado pouco tempo. Agora, pegar essa equipe do Corinthians completamente desorganizada como está, que são 2 blocos, às vezes ataca todo mundo, às vezes defende todo mundo, não tem ninguém no meio, de vez em quando o Vampeta aparece para jogar. Agora corrigiu um pouco a defesa, voltou mais um, marcam em 2 e sobra o Gamarra. O que antes estava em linha, estava muito mais fácil. A equipe do Flamengo está muito mais organizada em campo do que o Corinthians.
O Oswaldo pediu para que o Amaral ficasse mais na defesa para que pudesse ser liberado o Vampeta. O Oswaldo está calmo aí ou está muito agitado? Ele é calmo, né, Mauro? Não, completamente calmo. Falou duas vezes com o time. Numa delas foi para dizer isso, para o Amaral ficar e liberar o Vampeta. Na outra foi para incentivar depois do gol. Vamos lá, vamos lá. É um estilo bem diferente do Luxemburgo, por exemplo, que passava o tempo todo gritando com o time na beira do campo. O Corinthians tem uma falta perigosa, porque é o Marcelinho que está na bola. Vamos ver se está com o pé mais calibrado agora. Bateu Marcelinho, bateu a bola na barreira. Em compensação, do outro lado, no banco do Flamengo, o técnico Evaristo Macedo está muito nervoso. Já deu uma bronca em Fabão e em Jorginho no meio campo. Olha que boa escapada do Amaral, enquanto o Evaristo fica acompanhando esse ataque aí do Corinthians, esse ataque perigoso. Foi para o chão o jogador do Corinthians, o Edilson, e o Pacaembu reclamou, o Arnaldo César Coelho. Pênalti. Jogador do Corinthians foi girar, jogador do Flamengo foi no corpo, esqueceu a bola, o juiz estava em cima e não marcou. Então repita o que você disse do lance. Olha só, você viu a imagem. A bola passou longe, o zagueiro do Flamengo veio de forma atabalhoada e derrubou o jogador do Corinthians dentro da grande área. Pênalti. É, foi legal, isso foi empático. Pênalti. Mostrou a marca. Acaba então não dando o pênalti. O Samir Yara, árbitro da partida. Se tinha perigo de gol ou não tinha, isso é outro detalhe. Mas a regra não diz isso. Bola em jogo, derrubou dentro da grande área. Pênalti. Corinthians vai descendo lá pela direita com o Índio, tentando crescer um pouco no jogo o time do Corinthians. Até por isso a preocupação do Evaristo de Macedo, já detectada pela Ana Zimmermann. O cruzamento do Marcelinho acaba saindo ruim. Globo, um caso de amor com você. Pique Itaú Carnaval, prêmios até 500 mil. 2 para o Flamengo, 0 para o time do Corinthians, aqui no Pacaembu. No Maracanã, 1 para o Botafogo, 1 para o São Paulo. Esse é o grupo 2 do torneio Rio-São Paulo, que já tem o São Paulo classificado. Daqui a pouco, no show do intervalo, os lances, as jogadas, os craques nos seus dias de folga, mostrando um pouco mais da intimidade dos jogadores para você ligado na Globo. Serão 2 minutos de acréscimo. Nós estamos chegando agora a 42 minutos. Arrancada do Gamarra. Foi tentar resolver sozinho, acabou sofrendo a falta. O juiz está chamando ali o jogador do Flamengo, que vai levar cartão amarelo. Agora deu o cartão na distância, deve ser para o Wagner, foi o Wagner que fez a falta. O time do Corinthians tem pressa na jogada. Olha que complicação ali para a vida do Klemmer. Deu uma hesitada ao time do Flamengo, até que chutou a bola para fora. Foi o Fabão que estava ali no lance, escanteio para o time do Corinthians. Vai o Marcelinho, Corinthians aperta tentando pelo menos um gol nesse primeiro tempo. Bateu o Marcelinho, bola fechada. Defesa mandou para fora, fica o arremesso ainda. O Corinthians no campo de ataque, é o Mirandinha que está ali movimentando. Recebe o Índio, vem para dentro. Se deixar, ele arrisca. Bateu de pé esquerdo e chegou a bater até com perigo contra o gol do Klemmer. Confirmando o cartão amarelo, foi mesmo para o número 7, Wagner. Olha, deram espaço para o Índio, ele foi. Tiro de meta batido pelo Klemmer. O Amaral desviou, a bola veio para trás, mas está sozinho aí o Gamarra. Parte para o ataque o Corinthians com o Índio. Se movimenta o Marcelinho, deixa a bola passar até o Vampeta. Aqui na esquerda ele tem o Silvinho. É para cá que ele vem vindo. Aí recebe o Silvinho, vai para cima do Iranildo. Mostra habilidade, segura a bola, toca no Vampeta. Já se apresenta o Índio lá na direita. O Vampeta faz a bola mudar de lado. Domina o Índio, esperou a passagem do Amaral. Fica meio sem opção, prende bola. Joga atrás com Silvinho. O Edu está bem aberto aqui na esquerda. Aí o Edu. Outra vez com o Silvinho. Foi uma bola meio forçada. Facilitou a vida na zaga do Flamengo. O arremesso lateral é para o Silvinho movimentar. O time do Corinthians não consegue usar muito velocidade no jogo, porque o Flamengo está bem fechado atrás.
Aí o Marcelinho tentou o lance individual, perdeu a bola. Wagner sai jogando com o Romário. Esperou a passagem. Aí o Iranildo deixou para o Wagner, que pensou que o Iranildo ia nela. Melhor para o Batata, que se dá bem no lance. Edu, boa bola com o Marcelinho. Vai arriscar o chute. Pediu a falta, chamou a falta, só que a falta não veio. O Pimentel foi na bola e depois, na sequência, o Pimentel acabou levando a falta. Aí o Marcelinho baixa a cabeça, está meio insatisfeito com o jogo. E o jogo não está bom mesmo para o time do Corinthians, Casagrande. Como é que foi esse primeiro tempo? Muito melhor o Flamengo? Melhor, o Flamengo marcou melhor, mais organizado, compacto, defesa formada ali. Saía bem no contra-ataque com dois, três jogadores, voltava todo mundo, só deixava o Leandro na frente. E o Corinthians, eram dois blocos, um bloco atrás, outro na frente, ninguém no meio. Às vezes o Vampeta aparecia, às vezes não. Marcava em linha, agora voltou o Amaral, uma confusão. O Oswaldo vai ter trabalho no vestiário agora que terminar o primeiro tempo para organizar esse time. Tem outra falta do time do Corinthians, mas uma falta dura do Ronaldo. Ronaldo está me devendo. Olha aí a jogada do time do Corinthians pela direita. O Edilson não conseguiu o cruzamento. Oswaldo, basicamente você vai tentar acertar o que nesse intervalo? Olha, nós temos que arrumar primeiramente a marcação. Nós entramos com uma proposta para fazer e nosso time desatento no início não conseguiu, depois ficou, tonteou com os dois gols que nós levamos e até acertar levou algum tempo. Nós não podemos cometer esse tipo de erro contra jogadores como o Flamengo tem. Mauro Naves conversando com o técnico Oswaldo Oliveira. Três derrotas no Rio São Paulo e uma vitória contra o Biratã pela Copa do Brasil, enquanto o Iranildo vai fazendo fila. Agora é a vez da torcida do Flamengo reclamar de um pênalti do Gamarra no Iranildo. Partia no lance individual o Iranildo, Arnaldo. Gamarra botou o corpo, o Iranildo já vinha desequilibrado pela esquerda, esperou o choque e caiu. Não houve pênalti. Como é que foi o árbitro no primeiro tempo? Lances de impedimento que o Wilton, o Bandeirinha, andou bem. E um pênalti que você achou que existiu contra o Flamengo. Primeiro tempo muito difícil, por causa do que o Casagrande falou. O Corinthians joga em linha, muitos lances de impedimento. Mas na parte disciplinar é que me chama a atenção. Aplicou corretamente os cartões amarelos. É um hábito que está se impondo e está sendo de fazer respeitar. Isso que é importante. E aquele pênalti, compromete muito o primeiro tempo dele? Mas interpretou como lance normal, um lance que está aqui de cima. Eu considerei pênalti. Isso é questão de interpretamento e um assunto pessoal. Olha que bom toque do Romário. No momento em que o árbitro Samir Yarak encerra o primeiro tempo no Pacaembu, 2 para o Flamengo, Beto e Romário, 0 para a equipe do Corinthians. O anulado do time do Flamengo. Ó, esse é o lance. Até aí tudo normal, né? Quando o chute e o rebote. Aí é com você, Arnaldo. Quando o Romário bate na bola, veja o Leandro dentro da pequena área voltando. Então, só tinha um zagueiro lá dentro. Portanto, impedimento do Leandro. Andou com perfeição a arbitragem nesse lance. O Arnaldo só não gostou de um pênalti em cima do Edilson. No momento em que a bola está rolando no segundo tempo do jogo, aqui no estádio do Pacaembu. O Flamengo vence por 2-0. E o Mauro Naves diz pra gente se o Corinthians mexeu. A Ana completa também se o Flamengo fez alguma alteração. Ah, o Corinthians é o mesmo do primeiro tempo e agora na volta o Leandro veio me perguntar se a televisão tinha mostrado o impedimento. Ele falou assim, olha, o Gamarra me disse que não foi impedimento, mas a TV confirmou o impedimento. O Flamengo é o mesmo time também do primeiro tempo. Os treinadores, portanto, não mexem. Vamos ver o que eles conversaram com os seus times. O Corinthians começa como começou o primeiro tempo, atacando, tentando o gol, perde por 2-0. Aí o Índio. Ele prepara o cruzamento, a bola passa por todo mundo. O time do Corinthians há muito tempo pede um jogador de área. Nessa hora, Casagrande, é que falta aquele centroavante, como é, por exemplo, o Leandro, do time do Flamengo? É, nessa hora, no rebote do Klemer no primeiro tempo, na cabeçada do Edu, tem aquele jogador que tem o hábito de ficar na área, de pegar rebote, de pegar falha de zagueiro, de complicar a vida, né, do goleiro e do zagueiro. O Corinthians não tem esse jogador. Mirandinha sai muito da área, não é um artilheiro e faz falta realmente. Corinthians vem pro jogo, vem pro ataque Índio. Pegada pesada ali do Atirson em cima do Amaral. Amaral conseguiu ficar de pé, vem pro cruzamento. A bola foi desviada. Toca de cabeça, subiu o Mirandinha, antes dele o Ronaldo. Aí o Romário vem buscar. Atirson
Tentou uma jogada individual ali num lugar perigoso, muito apertado, muito cercado. Perdeu a bola. Cruzamento do Edu. Vai lá em cima o Klemmer e cai com ela. Saída de bola ruim do time do Flamengo. Consegue o Pimentel arrumar a casa do Flamengo. Joga a bola para longe. Aí a reposição. Aí estão duas bolas dentro do campo. O juiz não parou o jogo não. Recolheu uma bola e deixou a bola seguir. Deixou o jogo rolar. Vem o Edu. Bola para o Mirandinha. Amaral passa, o Mirandinha tenta a jogada individual. Chega firme na marcação, o Atirson toma dele e joga para fora. Movimenta o Índio. De novo com o Mirandinha. O Índio recebe, para. Encara a marcação do Beto. Fica difícil de ir para o fundo. Ele segura a bola. Aí o Amaral mais solto nesse começo do segundo tempo, tentando chegar lá pela direita. Olha onde estava o Romário, ajudando na marcação e tomando a bola do Amaral. Jorginho bateu na bola, ela subiu, caiu, ficou no Vampeta. Faz o giro, tenta mudar um pouco de lado, estava muito congestionado por aqui. Bom toque do Marcelinho para o Edu, o drible, lindo lance do Edu! Que beleza de jogada do Edu! Jogador de apenas 20 anos de idade, capitão do Corinthians, campeão da Copa São Paulo de Futebol Júnior. Belo lance! O Edu parece ter tudo para fazer carreira no time do Corinthians, Casagrande. Tem personalidade, boa técnica, marca bem. É, chuta bem de fora da área, como ele fez o gol na final da São Paulo, exatamente aqui no Pacaembu, nesse mesmo gol, que ele quase fez o gol agora do Corinthians. É um jogador que tem futuro e se for bem trabalhado, com moral, lançando na hora certa esse jogador, vai ser um grande jogador pro Corinthians. Corinthians que vai de novo por campo de ataque. Amaral com Vampeta. Parte pro lance individual, Vampeta. Ameaçou o Índio, preferiu recuar, segurar um pouco mais a bola. Edilson. Protege bem. Aí vira de frente para o gol. Quando tentou o passe para o Índio, acabou não dando certo. O Ronaldo tira. Aí a bola cai no pé do Beto. O lançamento saiu. Vem o Iranildo. Tenta proteger, recebe uma marcação dupla. E acabou fazendo falta o Amaral. Aí bateu com a bola rolando o jogador do Flamengo, porque tentou pegar o Romário ali no mano a mano com a defesa. Estavam dois atacantes contra dois defensores. Beto rola essa bola um pouco mais atrás para o Jorginho. Jorginho toca com o Atirson. Olha aí a bola no meio. Iranildo, falta nele. Batata pegou o Iranildo ou está reclamando com razão, Arnaldo César Coelho? Batata chegou atrasado. Iranildo chegou primeiro. Quem chega atrasado faz falta. Você viu aí de novo o lance. A torcida do Flamengo já se inflama. Mais uma vez, ó, como batata no carrinho, já tinha ficado no lance. A torcida do Flamengo está cheia de esperança. Tem um Romário. O Atirson, que bate com o pé esquerdo. Romário está num dia muito bom. O Iranildo também está ali. Parece que fica entre Iranildo e Romário. Os dois em posição de quem vai bater colocado. Bateu o Iranildo, a bola bateu na barreira, no rebote, está todo mundo impedido. Está o ataque inteiro do Flamengo impedido. Agora saiu bem a defesa corintiana. E o técnico do Corinthians já coloca dois atacantes no aquecimento. Fernando Baiano e Everton. Mais dois do time campeão da Copa São Paulo de Futebol Júnior. Enquanto isso, no banco do Flamengo, só agora, no segundo tempo, o juiz reserva percebeu que tinha uma pessoa a mais da comissão técnica e mandou sair o preparador de goleiros. Flamengo vai se mandando, tentou a jogada individual. E o árbitro está marcando uma falta. Considerou uma obstrução, não é obstrução naquele sentido do dois lances, ó. Achou que o Batata ficou no meio do caminho do Leandro. É, tiro direto mesmo. Batata de novo chegou atrasado. O trabalhador que chega atrasado está fazendo falta. Merecia até um cartão amarelo para chegar atrasado. Ele que já tem cartão amarelo no jogo. Vem para a cobrança de falta o time do Flamengo. Bola para a área. Iranildo bateu direto para o gol, direto para a mão de Ney. Ney tenta ligar rapidamente o ataque. O Mirandinha corre atrás dela. Foi tranquilo na jogada.
O Jorginho recuando até o Klemer, o toque de cabeça. E agora a chance do contra-ataque do Flamengo. Olha o Pimentel chegando bem. Cruzamento para a área, Gamarra tirou. Ela caiu no pé do Romário. Tentou de primeira, a bola bateu de novo em Gamarra. E o Corinthians se sai bem do campo de defesa. Domina Vampeta. Vem para o lançamento com o Mirandinha. Mirandinha e Ronaldo na briga. Mirandinha chega no fundo, faz o cruzamento, a bola vai cair nas costas do Klemer, mas muito longe do Edilson. Apesar do esforço do corintiano, é apenas reposição de bola para a equipe do Flamengo. Melhorou em alguma coisa o Corinthians? O Flamengo está dando mais campo ou o jogo continua do mesmo jeitinho do primeiro tempo, Casagrande? Não, o Corinthians não melhorou, não. Está saindo no desespero, forçando um pouco, joga em casa, está perdendo por 2-0, por isso está pressionando um pouco. Mas tem dois zagueiros contra dois atacantes do Flamengo da mesma forma, agora que está voltando o Índio, o Corinthians dá espaço, bloco, onde está a bola, tem 8 jogadores do Corinthians, o Flamengo vira uma jogada, pega sempre um jogador sozinho, então o Corinthians tem que se posicionar melhor, tem que corrigir esse tipo de posicionamento, senão vai tomar outro gol a qualquer momento. É só acertar um contra-ataque e toma o terceiro gol. Olha aí a jogada do Atirson tentando acertar esse contra-ataque. Passou pelo Romário. Chegou o Iranildo. Dividiu com ele o Silvinho. E o juiz está dando apenas o tiro de meta. É um lance difícil, é muito rápido, né? O Silvinho dá o carrinho, parece que bate na bola. O Iranildo chegou, falta, não houve. O juiz deu só o tiro de meta. Passamos de 8. Globo, um caso de amor com você. Skol, a cerveja que desce redondo. A torcida do Flamengo está fazendo mais barulho do que a torcida do Corinthians aqui no Pacaembu. A torcida do Corinthians está ressabiada, não está gostando do jogo. Vem o Flamengo com o Wagner, jogou no Romário, bandeira deu posição normal. Romário driblou, goleiro bateu! Do Wagner para o Romário. Ele um pouco à frente, dribla o goleiro Ney e faz o gol. O bandeira corre para o meio, o juiz confirma, é o segundo de Romário na partida, o terceiro do Flamengo. Flamengo 3, Corinthians 0. Casagrande acabou de falar, a hora que é o Flamengo acertar o contra-ataque, faz o terceiro gol. Aí, Arnaldo. Mesma linha, no momento do passe, o Gamarra, o tronco do Gamarra era o tronco do Romário. Lance legal. Acerta o bandeira. O Romário teve mais velocidade. É aquele lance da movimentação. O zagueiro correndo, o atacante correndo. Dá um trabalho danado para o assistente. Andou bem o Vladimir Zacarias. Deu posição legal. Estava mesmo em boa posição o Romário. E o Flamengo faz 3-0. Acertou o contra-ataque, Casagrande. Acertou e o Wagner tinha duas opções. O Romário que fez o gol e o Leandro aberto do lado de cá sozinho também. Foi um erro de passe do Marcelinho do meio campo. O Corinthians estava com 8 jogadores do lado de cá. O Marcelinho deu a bola para trás, o Wagner tomou a bola, foi 3-2. É isso que eu estou falando. O Corinthians são 2 blocos. Eles têm 8 na frente e 2 atrás, como foi agora. Isso não existe. E o técnico mexe, Mauro. Já está em campo Everton, camisa 17. Saiu Edilson. Primeira alteração promovida pelo Oswaldo de Oliveira. Corinthians perde o jogo por 3-0. Jorginho tenta o passe e corta o batata. Aí o Edu. Ele pega a sobra, faz o lançamento buscando o Mirandinha. Que é quem tenta correr aí no ataque, sai para um lado, sai para o outro. Agora está lá na esquerda enfrentando a marcação do Fabão. Ele vai sair de campo daqui a pouco. Para entrar o Fernando Baiano, né? Exato. Olha a bola na frente. É tiro de meta. Vamos ver de novo aquele lance, ó. Ó, nessa hora o Romário tá atrás, ó. Aí o Wagner vem, já soltou a bola. Na mesma linha, você foi até bacana, viu? Porque ele tá atrás, né, Arnaldo? Eu fiz questão de dizer mesma linha para explicar que a regra é bem clara. Mesma linha é quando um tronco fica na mesma linha do outro tronco, do zagueiro e do atacante. E a mesma linha do bandeirinha. Não existe negócio de pé atrás, pé na frente, nariz atrás, nariz na frente. Leve-se em consideração o tronco. Por isso eu falei mesma linha. Vendo-se agora
de forma repetida, mostra até que o Romário estava um pouco atrás e que o Gamarra saiu para colocar o Romário em impedimento, mas saiu de forma errada. O gol foi legal. Romário está desequilibrando, está arrebentando, ou além de tudo, os dois times estão bem diferentes no campo, Casagrande? Não, o Romário desequilibra sempre. Quando ele está bem, ele desequilibra qualquer partida. Mas o Corinthians está dando mole para isso. O Flamengo está melhor, marca melhor, sai melhor. Tem dois na frente, os outros marcando, sai com três jogadores. O Corinthians não, o Corinthians é um bloco de jogadores do campo, um bando de jogadores do campo. Tem hora que tem oito de um lado do campo, o Flamengo vira, pega sozinho, contra-ataque com dois. O Gamarra é o segundo gol do Flamengo que ele tenta deixar o ataque em impedimento. E não deixa. Então o Flamengo está muito melhor dentro do campo do que o Corinthians. E em campo já está Fernando Baiano, camisa 18, saiu Mirandinha. Tem o time do Corinthians com o Marcelinho. E aí a torcida do Corinthians invade o campo, hein? Tem torcedor do Corinthians invadindo o campo. Os jogadores ficam espertos. E aí virou bagunça. Virou bagunça porque muita gente invade o campo. Os seguranças e a polícia entram no gramado. Situação lamentável, não é assim que se protesta, não é assim que se reclama. É muito longe disso, qualquer protesto contra um time que não está bem dentro do campo. Está começando a temporada, o Corinthians é campeão brasileiro. Você até entende que o torcedor esteja chateado porque o Corinthians perdeu 3 partidas no Rio-São Paulo, ganhou só por 1 a 0 do Ubiratã pela Copa do Brasil. Está perdendo hoje por 3 a 0 na frente do seu torcedor, mas não adianta nada fazer isso, porque você deixa o jogador mais nervoso, mais irritado, mais desconcentrado, porque quando o torcedor entrou e veio em direção ao Vampeta, por exemplo, o Vampeta já se colocou em posição de luta. Sei lá o que o cara vai fazer, deve ter pensado o Vampeta. Leber, Mauro Naves. Vou ouvir o Marcelinho aqui sobre esse protesto. Você que está há tanto tempo, é o símbolo desse time. O Corinthians é assim, você não faz as coisas acontecerem dentro de campo, mano. A cobrança, ela vem pesada, mas estão cobrando injustamente porque a equipe não teve o trabalho adequado para a gente poder render todo o futebol. A equipe ainda é campeã brasileira, não sei porque estão fazendo isso, mas tá bom. Casagrande, você viveu, não sei se momentos como esse, mas viveu crises e glórias no Corinthians. Não, momentos como esse, não. Da torcida invadindo campo, já atravessei momentos de crise com a equipe, a torcida vaiando, xingando, até indo até o ônibus. Mas isso está acontecendo porque, não pelas derrotas, ô Kleber, é pelo que aconteceu durante a semana. Reivindicação de prêmio, dinheiro, jogador que está querendo dinheiro em dólar. Eu acho que eles têm razão, mas tem um momento certo para reivindicar. O Corinthians vem de 3 derrotas. Derrotas, inclusive, uma contra o Botafogo de 6-1. Não é o momento de você colocar publicamente que você quer o dinheiro. Você pode fechar na sala com a diretoria e conversar sobre o assunto, não colocar publicamente. O torcedor é movido pela paixão, principalmente o torcedor do Corinthians. E isso está acontecendo, eles estão vendo em casa a equipe do coração deles perder por 3 a 0 para o Flamengo. Eles não estão aguentando isso. Claro que não justifica a invasão de campo, a tentativa de cobrar jogador no cara a cara, não é por aí, mas... Não, de forma nenhuma. Isso aí é completamente errado, eles não têm esse direito. Mas é a manifestação que eles têm, eles não estão aguentando. Eles estão vendo uma coisa em campo que eles não estão... Eles estão relacionando com o dinheiro. E isso para eles é uma coisa absurda. 15 minutos do primeiro tempo. O Flamengo está na dele, vencendo por 3 a 0, fazendo um partidaço com o Romário desequilibrando. O Corinthians vai tentando alguma coisa. Vê como é que o Corinthians passa a se comportar agora, depois dessa bronca da torcida. Olha que boa chegada, o toque para o Everton, sobrou o Edu, bateu para o gol, bateu para fora. Passa perto do gol, mas vai para fora. Globo, um caso de amor com você. Havaianas, as legítimas, todo mundo usa. E agora parte do estádio grita o nome de Edu. E pode se transformar num novo ídolo da torcida do Corinthians. O Flamengo, Atílson, vai saindo de marca. E já está ali no aquecimento, quase pronto para entrar o Leonardo, camisa 15 do Flamengo. O Atílson sentindo aí a perna direita. E o Flamengo vai sair na cobrança do tiro de meta. O torcedor do Flamengo, evidentemente, não está nem um pouco preocupado com a situação do Corinthians. Se tem crise, se não tem, se a torcida está chateada, se não está. O torcedor do Flamengo está girando camisa, fazendo festa, cantando. Grande torcida do Flamengo em todo o Brasil, vibrando com esses 3 a 0. Saída de bola do time do Flamengo aqui com o Wagner, recebendo do Leandro e abrindo até Pimentel.
Iranildo. Fernando Baiano corre atrás dele, vem o Edu também na cobertura, o Edu fica com a bola. Tomou bem a jogada, Fernando Baiano dispara pela esquerda. Edu jogou para o Fernando. É a garotada do Corinthians tentando mudar o resultado. Vem o cruzamento. A bola chega no Marcelinho. Bola um pouco mais atrás para o Vampeta. A defesa do Flamengo tira, o goleiro Klemer pega no pé de todo mundo porque não quer que a defesa do Corinthians, o ataque do Corinthians tenha moleza. E voltou... Atirson vai voltando a campo já. Voltou para o campo o Atirson, já legal, lateral esquerdo do Flamengo, enquanto o Everton tenta a jogada, a bola vai embora. É apenas um arremesso lateral para o time do Flamengo. Sai de baixo as confusões de uma família que é um escândalo, hoje depois do Fantástico. Olha o Edu arriscando de longe, pegando, tentando e errando. Boa parte da torcida do Corinthians começa a gritar, cantar músicas, dando um incentivo, dando um apoio para o jogador do Corinthians. Que me parece, apesar dos pesares, ser uma maneira de tentar empurrar esse time. O Marcelinho falou para o Mauro Naves com alguma propriedade. O Corinthians, afinal de contas, é campeão brasileiro. O Corinthians está voltando, voltou tarde das férias. Olha o Romário chegando. E vai limpar bem o Gamarra. Dura, é claro, é explicar para a torcida e tudo isso. A torcida quer resultado. Jogo de futebol, torcedor de futebol, cada jogo é uma decisão. Cada derrota que você sente, que você sofre, é uma tristeza. Ô, Kleber, o Marcelinho tem total razão. Só que eu conheço bem o Corinthians, nasci ali. Se não tivesse se falado em dinheiro durante a semana, essa invasão não teria acontecido. O problema todo é a relação do dinheiro com a paixão do torcedor com o clube. Isso que eles não aceitam. Vai para a cobrança de escanteio o time do Flamengo. Iranildo bateu, bola para a área, saiu o Ney, passou por ele. Chega aqui na esquerda para Romário. O passe do Beto encontrou o Wagner, mas encontrou o Wagner em posição de impedimento. É, isso ficou muito evidente ontem pela manhã, quando terminou o treino, o Edilson saiu da sala da diretoria dizendo que não ia para a concentração, não jogaria mais enquanto não recebesse. Às 10h30 da noite, o Vampeta foi ao hotel, tirou o Edilson da cama e disse, vamos jogar, hotel onde mora o Edilson, e o levou para a concentração. Que é uma outra situação muito difícil de você entrar no mérito, porque... quem deve tem que pagar, quem tem dinheiro a receber, tem direito de cobrar. O problema é que essas coisas não poderiam vazar, né? Tem que ser conversadas internamente. Cartão amarelo para o Atirson, que chegou fazendo falta. E falta dura. Sentiu o Everton, já está de pé. O Everton vai para dentro da área, veja a pegada do Atirson. E o lance favorece o time do Corinthians, o Marcelinho vai para a cobrança da área. O time do Corinthians tenta fazer um gol aí para botar fogo no jogo. Vem a cobrança do Marcelinho, a subida do Batata, a bola vai para fora, fica só o tiro de meta. Agora do outro lado, Casagrande, tem um Flamengo, aproveitando-se ou não de uma instabilidade do Corinthians, vai mostrando cada vez mais a cara de um time bem organizado pelo Evaristo de Macedo. Não, sem dúvida, o Evaristo é fantástico, ele armou bem o time, ele não é esse time que ele quer ainda. É, o Flamengo contratou o Célio Silva, está esperando o Ricardo Rocha se recuperar. É, agora tem o Leandro Caio, também está machucado. Então ele vai formando a equipe aos poucos, mas o desenho tático ele já tem. Não importa os jogadores, com esses jogadores mesmo ele já tem o desenho tático. Time que ainda vem oscilando, perdeu para o São Paulo, tem uma vitória no Rio-São Paulo, um empate, duas derrotas. Se conquistar essa vitória hoje, vai fazer duas vitórias, duas derrotas e um empate. Vai ficar brigando pela classificação. Torcedor do Flamengo, que nem sempre é paciente também, hoje deve estar satisfeito. Espera o dia em que o time pare de oscilar, de subir e descer. Evaristo pede para os jogadores agora colocarem a bola no chão e tocando a bola com tranquilidade. Saiu o Fabão na marcação, ficou com a bola e o juiz marcou falta do Everton em cima do Fabão. Vai tocando bola o time do Flamengo, Jorginho. Foi puxado pelo Fernando Baiano, o árbitro Samir Yara que marca a falta. Aí o Samir, médico, 36 anos de idade. Mais uma jovem promessa da arbitragem que está trabalhando no Rio-São Paulo.
Cruzamento vem um pouco para trás. Pega o ataque do Flamengo saindo. Aí vem o Índio para a jogada. Domina bem. Na frente do Atílson, faz a jogada. E depois perde na sequência para a marcação do Jorginho. É o próprio Índio que está ali no meio. Aí o Wagner chega fazendo falta. Corinthians vai atacando pela esquerda, o toque do Silvinho no meio. Vem o Fernando Baiano, conseguiu limpar, jogou no Everton. Ficou no chão, a torcida sobe, pede pênalti, o árbitro manda seguir. Aí, Arnaldo. Trombada de jogo, veja. Bota o corpo na frente de uma trombada, ele entrou trabalhada. Ele não tinha a bola dominada ainda, o atacante do Corinthians, não houve nada. A jogada do time do Flamengo com o Iranildo. Passe do Leandro buscando o Romário, ele evita a saída. Aí tentou um lance mais rebuscado, a bola bateu nele antes de sair e foi para fora. Aí de novo o lance que o Corinthians pediu pênalti. Foi um pequenininho contra um grandão ali, o Everton contra o Wagner. Aí é trombar, bater na parede, cair, voltar para trás, o juiz mandou seguir. Vem o Corinthians, olha o cruzamento, Marcelinho domina no peito. Rola atrás, quem chega é o Vampeta, chegou batendo, a bola explodiu no Ronaldo e foi para fora. Daqui a pouco, logo depois do futebol, todas as emoções, todas as atrações do Fantástico. As reportagens, as informações do Fantástico. Falando também do torneio Rio-São Paulo, daqui a pouquinho, logo depois do futebol. É, e numa prova de que o Casagrande tem toda a razão no que comentou com relação ao dinheiro, alguns torcedores atrás do banco de reservas estão tirando o dinheiro do bolso. E gritando, mercenários, mercenários, estão precisando de esmola. O Mauro Naves deu a informação e as câmeras da Globo registraram a imagem dos torcedores reclamando, chiando. É, tem determinados assuntos que não podem vazar. Principalmente quando se envolve tanta gente como torcedor de futebol, seja qual for o clube. Principalmente no clube como o Corinthians, que é campeão, como seria no Flamengo. É complicado. Corinthians vai tentando animar o jogo, vem para a jogada Fernando Baiano. Foi para cima da marcação, limpou bem, trouxe para o pé esquerdo, quando bateu foi travado. Agora a garotada que está entrando vai cair na graça da torcida, apesar do momento não ser o ideal para você lançar garoto. É, não é o momento ideal, mas eles estão reagindo bem, todos eles estão jogando bem. Vai entrar talvez o Andrezinho também, é outro jogador veloz que vai reagir. Eu acho que a diferença é o seguinte, Marcelinho falou que já está há bastante tempo no Corinthians, já conhece o Corinthians, só que ele passou a maior parte do tempo momentos bons no Corinthians. Agora é um momento difícil, que mexeu com o brilho da torcida, com aquilo que a torcida não admite, que é o dinheiro. Agora é que eles vão ter que se adaptar a isso. Olha o Marcelinho chegando, faz um bom cruzamento, pode pintar o gol. Fernando Baiano não conseguiu o domínio, ganha apenas o escanteio. Vem a cobrança de escanteio. O time do Corinthians vai bater aqui na ponta direita. É o Edu que está ajeitando a bola. De pé esquerdo ele bateu, sai o Klemer, o toque de cabeça vai para fora, apenas tiro de meta. Globo, um caso de amor com você. DDD via Embratel, se ligue, ligue. Vem o time do Corinthians. 3 a 0 para o Flamengo. O Maracanã, 1 a 1, Botafogo e São Paulo. É, a torcida vai pegar no pé mesmo, principalmente dos medalhões, dos craques do time. Aí o Atílson tentando a jogada, ficou no chão, o juiz marca a falta do Edu. A história completa de um sequestro incrível. A vítima é uma atração de circo. Veja daqui a pouco no Fantástico, logo depois do futebol. E o Andrezinho vem para campo, Mauro. Camisa 16 no lugar de Edu, número 9, que já saiu. O Flamengo ainda não fez nenhuma substituição, mas todo o banco saiu para aquecimento. Acho que a torcida não gostou não, viu? É, o Kleber, ele mexeu mal. O Edu estava bem na partida, era um daqueles que estavam reagindo contra a vitória do Flamengo. Aí o Andrezinho recebeu, bateu pro gol, ela passa para fora.
É, a torcida reagiu mal à alteração. O Oswaldo Oliveira vive uma situação também muito complicada. Ele assume um time campeão no lugar do Vanderlei Luxemburgo. Ele fazia parte da equipe do Luxemburgo. Está tendo a primeira experiência como técnico principal de uma grande equipe campeã como o Corinthians. Muda completamente o estilo de um treinador e de outro. E aí até se adaptar, sei lá, vai ser complicado para o Oswaldo. É, foi um péssimo momento para ele começar essa nova função, né, como treinador. Porque é ele, né, Casa? Porque o Vanderlei, o ano passado, perdeu 5 no Rio-São Paulo e foi campeão depois, vice-campeão paulista. Não, mas porque agora o Corinthians já é campeão, ele pegou um time que não deu tempo de treinar, ele pegou uma equipe que está reivindicando dinheiro, quer dizer, ele pegou todos os problemas que quem deveria estar nessa função, um treinador experiente, que já saberia como lidar com isso. Ele está começando agora, eu acho que ele deve estar perdido, ele não sabe o que ele vai fazer, não com o time, mas com a situação que se criou fora do campo. Vem o escanteio, o cruzamento do Fernando Baiano, corta o Wagner. Aí o Oswaldo de Oliveira, o novo técnico corintiano, que deve realmente estar com a cabeça bem tumultuada. Tumultuada, sim. É uma situação difícil de lidar. O Luxemburgo é técnico da seleção brasileira, tinha todo o prestígio, toda a moral. Ele está precisando, e sabe disso, mostrar serviço, mostrar trabalho. Silvinho arranca pela defesa corintiana. Vai fazendo fila. O time do Flamengo tira o corpo para não fazer falta. Ele fez boa jogada, toca a bola para o Fernando Baiano. Cruzamento chega no Marcelinho. Ficou fora da área. Bota a bola de novo dentro. Subiu o Wagner e tirou. E aí tem todo um espaço, o rebote é do Beto. O Flamengo vai se recuperando da derrota para o São Paulo. O Flamengo perdeu duas vezes para o São Paulo no Rio-São Paulo, ao impedimento do Romário. O Flamengo ganhou do Corinthians, está repetindo uma vitória contra o Corinthians, tem um empate com o Botafogo e vai praticamente decidir com o Botafogo a segunda vaga, mantendo esse resultado. Nós já temos 28 minutos e meio. Nós já temos 28 e meio. E o lance do Romário deixou bastante dúvida sobre a posição do Romário. Ele estava, parece, em posição boa. Vem aí o time do Flamengo com o Leandro. Leandro joga a bola no meio. Iranildo tenta o lance individual. Esticou essa bola. Aí chegou trombando tudo o Amaral com o Atirson. Essa é a jogada de ombro. Essa é a que pode, Arnaldo? Claro. Pode encostar. Não pode empurrar. O lance ali foi tranco, ombro a ombro. Lance legal. Vem o time do Corinthians. É o Everton que recebe pela direita. Foi para cima da marcação do Ronaldo. Cruzou. Dominou Fernando Baiano. Tentou o giro. Bate a bola na zaga. Voltou no Everton. Aí ele quis limpar para dentro da área. A defesa do Flamengo tirou. Vem o Corinthians. Pressiona. Tenta mostrar para a torcida que o time tem jogo. Que o time tem raça. Que o time tem vontade e talento para vencer. Tudo isso o time do Corinthians tem. Está atravessando uma fase menos feliz do que no final do ano passado. Andrezinho é mais um garoto campeão da Copa São Paulo. Rola para o Everton, bateu para o gol, bateu para fora. Se o grupo se mantiver com esses resultados que nós estamos até agora, o São Paulo está chegando a 13 pontos ganhos, o Flamengo a 7, o Botafogo 5. O Corinthians ficaria fora, Botafogo e Flamengo, com o empate favorecendo o Flamengo, jogariam na última, brigando pela última vaga. Mas o Botafogo tem um jogo a menos, o Botafogo ainda faz duas partidas, o Flamengo só mais uma. O Flamengo vai mexer. Daqui a pouquinho tem alteração no time do Flamengo. Aí o Batata correndo atrás dessa bola para fazer o domínio e fica com ela. 3 a 0. Com um gol de Beto, 2 de Romário, o Flamengo vai vencendo. Aí vai sair Atirson com o número 6 para a entrada de Leonardo com a 15. É a primeira alteração que vai fazer o técnico Evaristo de Macedo. Até deve poupar um pouco o Atirson. Ele está aí inteirão, fazendo jogada bonita, mas agora há pouco tomou a pancada. E o Leonardo é um jovem de talento também do time do Flamengo. O Flamengo que vai chegando ao ataque com o Pimentel. Ele encara o Silvinho. Vai para a jogada, driblou bem, vem para o cruzamento. Amaral aparece e corta.
grande clássico do futebol brasileiro. Duas grandes torcidas em todo o Brasil acompanhando. Por aqui está todo o Flamengo. Flamengo que há 8 jogos de qualquer competição não consegue uma vitória em São Paulo. Que há 3 do torneio do São Paulo não vence o Corinthians aqui em São Paulo. Olha o Marcelinho, chegou, bateu, Klemmer pegou, largou e foi buscar. O Corinthians vai apertando. Parece que o time não ficou abatido depois da invasão da torcida, Casagrande. Não, mas não podia se abater, tem que reagir, né? Você está perdendo por 3-0, a torcida invade, invocada com você, achando que seu time está mal, perdendo por 3-0, achando que você é mercenário, ou você reage, ou ela vai pular todinha dentro do campo. Então tem que reagir mesmo, reagiu até bem com essa molecada do Corinthians, do Júnior do Corinthians, mas está difícil, né? O Flamengo está bem encostado em campo, o Evaristo armou bem a equipe, está difícil de reverter, pode fazer um gol, mas é difícil reverter esse resultado. O Flamengo vai tocando bola. O torcedor do Flamengo está se sentindo em casa, né? Porque a torcida do Corinthians está meio quieta, não está dando aquele empurrão de sempre. E o torcedor do Flamengo aproveita o espaço para gritar o nome do time. E agora está fazendo alteração, como informou a Ana Zimmermann, a saída do Atirson e a entrada do Leonardo. Globo, um caso de amor com você. Brahma Guaraná Light, verão numa boa, numa Light. Vem o Corinthians. Lançamento é aqui na direita, buscando o Everton. Chega o Jorginho. Veio na ajuda o Leonardo, que acabou de entrar. Bola para frente, o Corinthians retoma. Vampeta tentou o lance, o corte do Beto foi normal e o Iranildo puxa o contra-ataque. Aí o Romário. Recebeu na meia. Grande bola para o Iranildo. O Leandro está livre. Bola para o Leandro. Dominou. Chega Gamarra e impede o chute. E o juiz pegou a falta do Leandro no Gamarra. E o Leonardo, quando entrou, ouviu do técnico Evaristo o seguinte: vamos segurar o jogo, vamos ter cuidado com eles. Evaristo está orientando corretamente? Está orientando corretamente. O Flamengo está numa fase de formação ainda. Não tem personalidade ainda de equipe. A equipe está sendo formada, está vencendo bem, jogando muito bem. Mas pode ter aquelas oscilações, como você mesmo já citou. Então o Evaristo está precavido. Vamos segurar, tocar a bola. Não vamos dar espaço para o Corinthians. Que se fizer um gol, a torcida vai se inflamar. Pode ser até que tenha uma reação. Então é melhor tomar cuidado. Vem o Corinthians com o Marcelinho. Arriscou de longe. A bola passa à esquerda do Klemmer. Mr. M desvenda mais um segredo do mundo da mágica. Como escapar da caixa da morte? Veja daqui a pouco, logo depois das emoções do futebol, no Fantástico. O jogo está chegando no final e o Samir, que faz a sua estreia num jogo complicado, num jogo com jogadas discutíveis, tem uma atuação boa. É feliz a sua arbitragem. Não complica, não inventa. E quem inventou, por falar em invenção, fui eu no final do primeiro tempo. Quando fui falar a palavra interpretação, inventei uma nova palavra do vocabulário brasileiro, pelo qual eu peço desculpa aos telespectadores. O Arnaldo César Coelho, de olho na arbitragem. E o Iranildo chega e bate para fora. De olho de arbitragem, até nele mesmo, tá de olho até nele mesmo, né? Às vezes apita mal, né? Bem a jogada com o time do Corinthians. Marcelinho tenta o lance, a bola foi lançada. É o Everton que vem para a jogada, para o lance. Recebe, já com 2 na marcação. Rolou bem, Fernando Baiano. Trabalha com Marcelinho. Torcida do Corinthians agora grita que queremos jogador. Olha o lançamento bem feito. Tenta virar o Fernando Baiano. Chega firme na marcação, o Fabão manda para escanteio. Escanteio vai ser cobrado pelo Marcelinho, ele tem pressa, rolou a bola no Vampeta. Sai o cruzamento, Fernando tentou dominar, a defesa do Flamengo já manda embora com o Leandro, com o Leonardo, lateral esquerdo. Aí o Romário, põe no chão. Leandro está na esquerda, o lançamento foi para ele, vai chegar junto o Amaral. Bola espirrada, olha o Ney, quase ela escapa. E o Evaristo está tão preocupado com o próximo jogo que pediu para Leandro perguntar para Iranildo se ele está cansado e quer sair. Veja aí a dividida do Amaral com o Leandro.
Torcida do Corinthians pede o jogador. O Corinthians fica esperando para acertar novo contrato, nova parceria do clube. Tem problemas financeiros, também não pode sair contratando. Mas até que precisava ter reforçado um pouco o time campeão. Pelo menos com um atacante, né? E esse pedido da torcida já é um ataque à diretoria. Já contestaram contra os jogadores no campo, a invasão. Agora contesta contra a diretoria. Quer dizer, a crise está ficando completa. O Corinthians perdeu tempo. Correu muito atrasado atrás de um atacante. A cobrança de escanteio do Marcelinho foi bem feita. Jogou na entrada da área para o Andrezinho. Ajeitou, bateu. A bola foi desviada, vai para fora. É escanteio que favorece o time do Corinthians. Viu bem o Marcelinho, a presença do Andrezinho livre, ó. Dominou, bateu e foi bloqueado. Vai para a cobrança de escanteio o time do Corinthians com o Andrezinho. Vai mexer o Flamengo. Vai sair o Romário. Vai sair Leandro. Não, o Romário. Agora o Romário encostou aqui, ó. Não foi. Pensei que o Romário vinha embora. Ele fez só pegar uma aguinha. Sai Leandro. Para a entrada de Maurinho com o número 17. Boa estreia do Leandro. Olha a cobrança do escanteio. Tirou o Wagner. Corinthians briga pelo rebote com o Marcelinho. Sai de dentro, Wagner! Você viu o Klemmer chamando a atenção do Wagner para a marcação. Olha que boa abertura do Batata. Buscando o Andrezinho. Chega rasgando o Beto. É outro escanteio. Vai para a cobrança o Andrezinho. Bateu, foi lá em cima o Klemmer e fez a defesa. Nesse momento, o jogador Leandro, que estreou, está jogando a camisa dele para a galera do Flamengo. Ele veio aqui onde está a torcida do Flamengo e jogou a camisa para o torcedor do Flamengo, já tentando criar um clima bem de paixão entre ele e a torcida. E teve uma boa estreia o Leandro. Muito boa, só faltou o gol. Uma estreia como essa, vencer o Corinthians no Pacaembu por 3-0 e jogar bem, é a melhor coisa para qualquer atacante. Só faltou o gol mesmo para completar essa estreia. Ele que acabou participando do lance do primeiro gol, quando chutou a bola na trave e o Beto pegou o rebote. O Flamengo tem uma falta para cobrar lá na intermediária. O Romário está perto da bola, o Iranildo bem colado à bola. O Jorginho está um pouco mais atrás. É apenas o tiro de meta para o goleiro Ney cobrar. Globo, um caso de amor com você. Piqui Itaú Carnaval, prêmios até 500 mil. Três para o Flamengo, 0 para a equipe do Corinthians. O impedimento marcado do Romário. Nós aqui vamos chegando a 40 minutos no Maracanã. 1-1 segue o jogo Botafogo e São Paulo. Lá nós temos 2 minutos a menos do que o jogo aqui do Pacaembu. 37 minutos lá, 39 e meio aqui. Olha o Romário. Recebeu, tocou, rolou. Boa bola para o Leandro, para o Leonardo. Ele tentou o jogo e caiu. Cobrança de escanteio para o time do Flamengo. No Maracanã, pênalti a favor do Botafogo. Olha o Flamengo chegando, boa jogada, Ney! A tabela saiu, o Beto bateu e o Ney pegou firme. Marcelinho. Domina, toca a bola para o Andrezinho. Boa devolução para o Marcelinho, vai chegando pela esquerda. Vai procurando o cruzamento, bola fechada demais, vai direto para a linha de fundo, é tiro de meta. E foi divulgado o público pagante aqui no Pacaembu, 12.780 torcedores. Um detalhe interessante dos confrontos Corinthians e Flamengo no torneio Rio-São Paulo, em 20 jogos já realizados, 10 vitórias para cada lado. Olha o Marcelinho. Jogou para o Everton no meio, para o Marcelinho de novo, na hora do chute ele foi travado. Era boa a chance do gol. Olha as imagens ao vivo do pênalti lá do Maracanã. Sérgio Manuel para a cobrança e conferiu. 2-1 para o Botafogo. Botafogo 2, São Paulo 1, Sérgio Manuel de pênalti. Botafogo na frente. Será que vai quebrar essa invencibilidade do São Paulo com o Paulo César Carpegiani?
Aí o juiz vai dar o cartão amarelo para o Silvinho. Fez a falta mais forte, tomou o amarelo. Esse resultado vai deixar o Botafogo, junto com o Flamengo, com 7 pontos ganhos, mantidos os dois resultados da rodada, e o Botafogo com um jogo a menos. O Flamengo vai ter de ganhar do Botafogo de qualquer jeito, porque o Botafogo ainda pega o Flamengo e o Corinthians. O Flamengo que vem chegando de novo com o Beto. Romário girou em cima do Batata, ficou de frente para o gol. Toca na direita, a bola vem pelo meio, Vampeta no corte. Agora a escapada é do time corintiano. Andrezinho jogou na direita para o Marcelinho. Marcelinho virou o jogo, a bola ficou nas costas do Everson, ele ainda tenta correr atrás. Consegue chegar, passamos de 42. E aí a bola do Everton acabou indo direto para a mão do Klemer. Estava então contando a história dos confrontos no Rio-São Paulo de Flamengo e Corinthians. Foram 20 jogos até agora. 10 vitórias para o Flamengo, 10 vitórias para o Corinthians. Hoje é o tira-teima. E nesse tira-teima está dando o Flamengo. O Flamengo então está fazendo 11 a 10. Nunca empataram essas duas equipes em jogos pelo torneio Rio-São Paulo. Nunca houve um empate. Índio. E o Flamengo vai fazer a última substituição. Joga a bola com o Vampeta, Vampeta tenta o lance. Andrezinho, parou, de novo Vampeta. Se manda ali pela direita, o Índio passou, ficou difícil para o Vampeta passar a bola. Gamarra. Aí o Corinthians fica tocando bola. No Flamengo, número 18, Bebeto vai entrar no lugar de Iranildo, que já está sendo poupado. Corinthians vai tocando, mas sem objetividade, vai irritando um pouco mais o seu torcedor. E aí me parece, Casagrande, que não é nem muito culpa do Corinthians. O Flamengo está marcando, está postado na defesa e o Corinthians está tentando do jeito que dá para tentar. Não, o Flamengo está marcando bem, fez uma grande partida. O Corinthians está sem preparação ainda, está difícil para o Corinthians entrar, se entrosar e entrar em forma, principalmente com os resultados. Cobrança do Marcelinho, vai direto para a área, passa pelo Klemer, mas acabou desviando o goleiro do Flamengo, é portanto escanteio. E o Bebeto vai entrar agora. Você está revendo aí o lance, a bola batida pelo Klemer e a alteração no Flamengo, a saída do Iranildo, número 10, e a entrada do Bebeto, número 18. Cara nova aí no time do Flamengo. Bebeto, que na verdade chama-se Adalberto, mas o pai dele deu esse apelido carinhoso, nome de jogador de futebol a ele. De um jogador que hoje está no Botafogo, mas já brilhou muito com a camisa do Flamengo, o Bebeto. Vem a cobrança do escanteio. Fica de graça, nós teremos 4 minutos de acréscimo. O jogo está chegando aos 45, vamos até os 49. E o Flamengo vem descendo com o Pimentel. Rolou um pouco mais atrás. Toque de bola do Romário. Vai tentando o lance individual. A bola espirra. Gamarra domina. Beto. Aí o juiz está parando o lance, marcando o impedimento do Romário. Impedimento bem marcado. Você vê na repetição do lance. O juiz tem que correr um pouco mais para os 36 anos que tem. É uma das únicas ressalvas que eu faço à sua atuação. Claro, está sendo observado pelos instrutores da federação e da CBF, que vão chamá-lo. Com certeza, uma das observações que será feita será essa. O árbitro Samir Yarak, aparecendo pela primeira vez assim num grande jogo. Ele que é lá da Federação do Rio. O Corinthians vai tocando bola. Vampeta recebeu do Marcelinho. Flamengo aperta a marcação. Chegou o Maurinho. Veja como fica difícil do Corinthians trabalhar. O time do Flamengo aperta a marcação. O Marcelinho tentou achar um espaço. O Ronaldo bateu na bola. Briga por ela também o Leonardo. A bola sobrou no Marcelinho. Ele vai levando a bola para o pé esquerdo. Na hora de bater, bate mal. A bola vai para longe do gol. E aí vai ser só, bom, hoje, faça o que fizer o time do Corinthians, vai ser só pegação no pé. Hoje o torcedor não está com paciência para nada.
Não com todos, né? São alguns. Porque a garotada, a torcida tá apoiando, inclusive o Edu saiu, a torcida chiou, a torcida reconhece, eles não têm culpa de nada, nem os jogadores que estão reivindicando, eles estão certos, eles têm que reivindicar mesmo, o Corinthians está devendo para eles, tem que reivindicar, só que o momento não é adequado e a forma que foi feita não é adequada, então cria esse tipo de problema, principalmente pelos resultados anteriores, né? Não tanto por esse. Vem a jogada com o time do Corinthians. A bola com o Leonardo, tocou no meio, o lançamento chega no Beto, o Leonardo já passou, recebeu, prepara o cruzamento, a marcação é do Amaral, ela vai para a área, Ney foi lá em cima e dominou. E o Oswaldo aí embaixo, Mauro, tá calmo, tá tranquilo, grita alguma coisa ou tá meio sem entender direito o que tá acontecendo? Não, tá muito tranquilo, os torcedores aqui atrás é que ficam gritando para que ele peça demissão, o que não deve acontecer, como também a diretoria não deve demiti-lo. Há mais ou menos no ar alguma coisa, nada declarado, de que o prazo para ele é o dia 24 de fevereiro, quando o Corinthians estreia na Libertadores, jogo Corinthians e Palmeiras. Se perder esse jogo, o próprio Oswaldo sabe que dificilmente continua no time. A tendência, então, é o Corinthians entrar a Libertadores sob orientação do Oswaldo. Claro que as coisas no futebol mudam tão rápido quanto uma jogada de ataque. Vai haver, não tenha dúvida, alguma pressão, reclamação dentro do próprio Corinthians. Você vê como a diretoria se comporta, mas pelo feeling aí, pelo sentimento do Mauro, o Oswaldo deve aguentar. Pelo menos até a estreia do time na Libertadores, que é daqui a pouco, né? Hoje é dia 7, no dia 24, o Corinthians estreia contra o Palmeiras na Libertadores da América. Tentando o Everton a jogada pelo fundo, faz o cruzamento, a bola vai direto para a mão do Klemer. E o Flamengo, por outro lado, ainda está esperando o Narciso, que foi para o Flamengo em troca do Rodrigo. Está esperando o Célio Silva, o ex-zagueiro do Corinthians contratado. O Ricardo Rocha, que está machucado. O Caio, que está machucado. É um time que vai se formando aí sob o comando do Evaristo de Macedo. O torcedor do Flamengo deve estar com uma esperança um pouco maior. Claro que é um torcedor sempre também com o pé atrás. O time do Flamengo decepcionou em algumas oportunidades o seu torcedor. Quando mais esperava a vitória, veio um tropeço. Mas, de repente, pode ser agora. Diretoria nova, o Gilmar, ex-goleiro, cuidando do futebol mais diretamente. No momento em que o árbitro Samir Yaraki encerra o jogo, 3 para o Flamengo, 0 para o Corinthians. O Corinthians continua sem nenhum ponto, sem vencer no Rio São Paulo. Vai a 7 pontos o Flamengo e a gente acompanha o final de Botafogo e São Paulo.